Band Mulher. Oferecimento Rio Preto Shopping. Duas praças de alimentação com mais de 45 opções de lojas. Olá, boa tarde, tudo bem com você? O dia amanheceu friozinho por aqui, hein? Chuva também no interior paulista, que delícia. Espero que você esteja aproveitando também. Hoje no programa nós vamos falar sobre os benefícios da hipnoterapia. Tem fotos do Pet Band e tem muita música boa com Max Belcari, diretamente de São José do Rio Preto. Tudo isso é a partir de agora. Hoje é quarta-feira, dia de Pet Band aqui no programa. E se você mandou a foto do seu bichinho de estimação, se prepara porque esse é o momento. Vamos mostrar, André? Vamos começar pela Belinha de Presidente Prudente. Que bonitinha a Belinha. O Brutus de Andradina. O Brutus tá na folga. Brutus de Bruto não tem nada, parece. É Damon ou é Damon de Presidente Prudente? Damon, é isso? Que bonitinho. Tem o, é o Fábio de Tupã. Ah, que folgado na poltrona, o Fábio. O Fred de Presidente Venceslau. Um fofo também. A Leslie, de Presidente Prudente. Cadê a Leslie? Ah, esses cachorros estão muito folgadinhos hoje. Lili, de Auriflama. Cadê a Lili, André? Ai, que linda, Lili, que simpática, de lacinho. Tem o Bob, mas eu não sei a cidade. Que lindo! Que robusto. O Luke, de Bariri. Ai, que lindo, branquinho, essa raça é linda, não sei como é, qual é o nome dessa raça, porque me esqueci, mas é linda, o Luke de Bariri. Matheus e Doc de Presidente Venceslau, olha lá o Matheus com seu amigão, que lindo. Manda pra gente, seu animal de estimação, pode ser foto, pode ser vídeo, o WhatsApp tá aí na sua tela, 99701-8500, que quarta-feira que vem a gente mostra. Porque agora nós vamos falar sobre um assunto que ainda é mito entre as pessoas, a hipnose. A hipnose é um estado psicológico especial, induzido por meio do movimento do dedo ou da voz e vem sendo cada vez mais utilizada no tratamento de diferentes diagnósticos. A hipnose é muito utilizada hoje para combater fobias, depressão, diminuir sofrimentos de pacientes terminais e quem explica mais pra gente é o hipnoterapeuta Charles Bueno. Tudo bem, Charles? Boa tarde, tudo bem? Seja bem-vindo. Muito obrigado, é muito bom estar aqui. Prazer é todo nosso. Eu fiz um resumo aqui pro pessoal de casa, mas o que que vem a ser de fato a hipnose? Na verdade, hipnose é um processo natural da mente. Né? A hipnose, ela acontece independentemente de mim. Eu sou hipnoterapeuta, só que todos nós passamos por hipnose todos os dias sem perceber. De qual maneira? Celular. Quando você procura o celular, nossa, cadê meu celular? Às vezes você está falando nele e não percebe que está com ele nas mãos. Óculos, quem usa muito óculos. Está procurando óculos, o óculos está aqui na testa. Por quê? Hipnose é foco e concentração. E você consegue atingir esse estado naturalmente todos os dias. E as pessoas têm medo, porque acham que hipnose, aí eu vou controlar o desejo da pessoa. E na verdade não é isso. Isso é um mito, né? Porque a hipnose, a pessoa só faz o que acontece dentro da hipnose porque ela se permite. Eu não consigo hipnotizar você, por exemplo, se você não quiser ser hipnotizada. Agora, se você quiser ser hipnotizada, mesmo que você não acredite, você vai entrar no estado de hipnose. Então qualquer pessoa pode? Qualquer pessoa pode ser hipnotizada desde que ela queira, né? Ela se permita ser hipnotizada. E o que você falou no início, a hipnose é um forte aliado mesmo a tratamentos de problemas psicossomáticos. Ansiedade, depressão, pânico, vício, fobia, toque, fibromialgia, auxilia até mesmo no emagrecimento. A hipnose está sendo muito usada fora do país, hoje nem tanto ainda no Brasil, mas no tratamento auxiliar de problemas de pessoas que têm câncer, né? Diminuindo sintomas, diminuindo os sintomas da quimioterapia. Então você consegue ter um controle da dor. É utilizado também a hipnose como anestesia. Então nós temos um poder muito forte dentro da nossa mente. E isso não é eu quem faço acontecer. É você de casa que também tem
O foco e a concentração que te permite entrar nesse estado. E os resultados com a hipnose são incríveis. Você consegue ter uma mudança de problema, tirar uma pessoa de uma depressão, de um pânico, em poucas sessões. Porque você trabalha o inconsciente, onde estão as memórias traumáticas, você consegue acessar eles, buscar essas memórias e dar um novo significado. Mudar aquela carga emocional que era negativa para uma carga positiva, fazendo com que aquela pessoa deixe de sofrer por aquele problema. A pessoa que passa por uma sessão de hipnose, ela se recorda depois? Completamente. A hipnose, ela é consciente o tempo inteiro. Quando nós falamos dentro do estado de hipnose, durma, algumas pessoas acham realmente que as pessoas que estão em hipnose estão dormindo, mas não. Elas simplesmente estão de olhos fechados, com o corpo completamente relaxado, mas ouvindo e atenta o tempo inteiro. Então não corre o risco de a pessoa não voltar. Não. Esse é um dos principais medos que as pessoas têm. Será que eu vou voltar da hipnose? E se eu... Onde que eu vou? Né? Eu vou entrar em transe. A palavra transe acaba sendo uma palavra assim que causa um pouco de medo. Porque eu vou entrar em transe, mas peraí, onde que eu vou? Mas é consciente. A pessoa, por mais que ela esteja em estado de hipnose, ela está completamente consciente. Daqui a pouquinho a gente fala mais e daqui a pouquinho o Charles vai hipnotizar. A gente tem 3 pessoas aqui, então a gente vai mostrar para vocês. Se você tem dúvida, manda para cá. Por enquanto, enquanto isso, eu vou falar com o Max Belcari. Seja bem-vindo, veio direto de São José do Rio Preto. São José do Rio Preto, Hortência, obrigado pela recepção, obrigado à produção, toda a galera, tamo junto. São José do Rio Preto, na verdade eu sou de Itanabi, né? Ali da região. Itanabi é a cidade vizinha de São José do Rio Preto. Eu moro em Rio Preto hoje devido aos shows, a praticidade é mais fácil, né? Mas obrigado pela recepção aqui. Viu, a gente que agradece. Estar na estrada é bastante tempo? Faz, vivendo somente da música, uns 5 anos já, né? Que eu vivo da música exclusivamente, gravando CDs, clipes, participações com artistas, e que eu canto já faz uns 12, mais ou menos. Que bacana, o que que a gente escuta agora? Vamos tocar uma música de trabalho minha? Pode Vamos? Ser? Chama claro. Tem Mais Não Presta. Tem Vida Mais Barata, Mais Não Presta. Tem a participação do Safadão nessa música. Que aqui. Legal! Sensacional, segura assim, ó. Max Belcari no Band Mulher, segura assim. Segura, Hortência, vamos assim, galera. Depois que eu fiquei rico, eu tô bem a beça. Comprei um carro importado, larguei o Fiesta. Não me preocupo mais com grana, que banco a festa. Só tomo uísque do mais caro e cerveja que presta. Que vida boa essa, tem vida mais barata, tem, mas não presta. Sei que tem vida mais barata, tem, mas não presta. Tem vida mais barata, tem, mas não presta. Sei que tem vida mais barata, tem, mas não presta. E não presta não. E pra cantar comigo, chega pra cá, safadão. E aí o pau tora. Simbora, Band Mulher, tamo junto. E só quem já provou vai me dar razão. Só no Rio Preto Shopping você encontra incomparáveis possibilidades e esplêndidos sabores em 2 praças de alimentação com mais de 45 opções de lojas. Rio Preto Shopping, sempre novo pra você. Você sabia que na Pacaembu você pode comprar sua casa própria em até 60 meses na entrada? Mas não fala que eu te contei porque eu não sou fofoqueira, tá? Faça como milhares de famílias e realize o sonho da casa própria com a Pacaembu Construtora. Venha para o Vida Nova Pacaembu e Vida Nova Assis 2. Casas térreas com 2 dormitórios, em bairro planejado e de fácil ampliação. Saia do aluguel com condições super especiais. Quer comprar sua casa? Então visite a loja Pacaembu. Tá na Pacaembu? Tá em casa. Quando você menos espera, a vida pode te surpreender. De repente, a família cresce. O carro estraga. E as contas chegam de um jeito que não estava planejado. Tudo bem, as coisas são assim mesmo. É por isso que nós temos um plano como você esperava. Conheça os nossos planos Smart. Valores a partir de R$ 49,90. Com a qualidade que você precisa. Oeste Saúde, sempre próxima de você. Saiba mais em nosso site. Hortência Pinaf veste Rogudan Shalom.
Você pode ajudar o Hospital do Câncer de Prudente comprando o SPCAP e cedendo o direito de resgate. Tá vendo esse carro aqui? É meu, eu ganhei. Acredite, compre SPCAP e ajude o Hospital do Câncer, você também vai ganhar. Ganhei 5 carros, ajudei o Hospital do Câncer, acredite você também na sua sorte. 20 giros de 2 mil. No primeiro, segundo e terceiro sorteio, um mob cada. E no quarto sorteio, uma S10 cabine dupla. Isso mesmo, uma S10 cabine dupla. SPCAP, ajude e concorra. Milazzo Fiat. Setembro de ofertas Milazzo Fiat. Só este mês na Milazzo você encontra o Argo 1.0 Flex modelo 2020, o carro mais confortável e espaçoso da categoria, por apenas R$43.990 à vista ou financiado. E tem mais, acertamos com os bancos parceiros um super benefício. Todo veículo zero quilômetro financiado, o IPVA total é por nossa conta. Aproveite! Na Milazzo Fiat, você pode! Milazzo Fiat. Já estamos de volta falando hoje sobre hipnose. Charles, qualquer idade pode fazer? Na verdade, nós indicamos a hipnose a partir dos 11 anos de idade, né? Porque aí você consegue trabalhar melhor também essa criança. Mas existe um outro método que você trabalha a criança desde os meses até essa idade. A gente chamou algumas pessoas aqui mesmo da TV Bandeirantes, a Lívia Araújo, que é a nossa maquiadora, a primeira pessoa que vai entrar em transe. O Charles vai hipnotizar a Lívia. Pode ser? Vamos Explica lá. Pra gente. Eu vou fazer com ela, depois a gente fala sobre tá o que aconteceu. Tudo bem? Tô bem. Agora eu tô bem. Quer ser hipnotizada? Então toca aqui. Isso, olha no centro da sua mão. Quanto mais você olha pro centro da sua mão, mais sua mão começa a ser atraída pela sua testa. Quanto mais sua mão chega perto da sua testa, seus olhos pesam, vão pesando, pesando cada vez mais, durma. Isso. Relaxe completamente. Quanto mais ouve minha voz, mais relaxada fica. Respirando fundo, relaxando cada vez mais. Se permitindo entrar no estado ainda mais profundo de hipnose, aonde a sua mente atinge um nível incrível e um potencial de mudança incrível. E a partir de agora, olha como a sua mente tem o potencial enorme de fazer as mudanças. Assim que eu toco na sua testa, o seu nome desaparece completamente agora. Sumiu, você não sabe, nunca soube, seu nome sumiu. Qual que é o seu nome? Tenta falar, mas não consegue. Qual o seu nome? Quanto mais tenta lembrar, mais difícil fica. Qual o seu nome? Quanto mais tenta, mais difícil fica. Tá difícil de lembrar? Algo mais incrível acontece agora. Qual que é o nome da apresentadora? Hortência. O nome dela também some, ó. Completamente. Você não sabe, nunca soube. Qual é o nome dela? Quanto mais tenta lembrar, mais difícil fica. Qual que é o nome dela? O seu nome você lembra? Lembra o seu nome? Assim que eu tocar na sua testa, o seu nome volta, ó. Qual o seu nome? Lívia. Lívia. Olha só, Lívia, algo incrível acontece agora. Eu tiro a sua voz, ó. Tenta falar. Tenta falar. Tenta falar. Tenta falar o seu nome, tenta falar qualquer coisa. Sua voz tá aqui, ó. Sua voz tá aqui, ó. E assim que eu toco na sua testa, sua voz volta e o nome dela também volta, ó. Qual o nome dela? Hortência. Muito bem. Eu tô chocada. Eu juro que eu tô. Eu tô aqui querendo dar risada, mas eu tô chocada. Por que que ainda existe o mito? Porque as pessoas, por exemplo, tudo que aconteceu aqui com ela, foi porque a mente inconsciente dela quis. Não foi algo que eu fiz ou eu controlei ela o tempo inteiro. As mudanças só acontecem a partir do momento que você tem uma suscetibilidade. E a suscetibilidade que ela tem é muito grande. Nós temos aí em torno de 10% da população que tem o mesmo nível de suscetibilidade dela. Seria possível agora, por exemplo, fazer uma anestesia, furar a mão dela, atravessar com uma agulha sem problema nenhum, porque ela tem um potencial de mudança muito grande. Não são todas as pessoas, por exemplo, que nós vemos aqui, hipnotizamos e faz o que ela fez. Por exemplo, é que as pessoas não sabem, mas antes de um programa de TV, nós não pegamos assim aleatoriamente, ó, vem aqui e vamos fazer hipnose. Nós fazemos um teste de suscetibilidade para ver quem é mais suscetível. Por que acontece? Nem todo mundo esquece o nome por algum motivo, nem todo mundo deixa de falar por algum motivo, porque a sua mente, o seu corpo, ele é programado de acordo com o seu crescer. Por exemplo, você
é a Hortência do programa Band Mulher. Talvez essa sugestão para sua mente não é interessante, porque você é reconhecida pelo seu nome. Então, tem pessoas que não vão conseguir esquecer o nome, não vão conseguir esquecer número, não vão conseguir ficar sem falar. Só que essa parte é uma parte de entretenimento, uma parte de brincadeira. Mas para terapia, não tem isso. Durante a terapia, a pessoa conversa? Sim. Se você perguntar, a pessoa vai responder? Sim, é consciente. E nós precisamos desse contato, do retorno do paciente com o terapeuta. Porque se ele não conseguir falar o que está acontecendo com ele, o que ele está vendo, eu não vou conseguir mudar. É uma ligação direta, nós temos uma conversa, um diálogo. Por isso que a pessoa não dorme, ela não entra nesse estado que as pessoas imaginam que ela vai ficar perdida ou vai ser controlada. Tá tudo bem, Lívia Araújo? Tudo bem com você? Tô bem. Pois nós vamos fazer... Obrigada. Depois, antes de finalizar o programa, nós vamos fazer algo terapêutico com ela aqui, para ela sentir muito bem, porque é o lado bem maravilhoso que nós falamos da hipnose. Tem uma pergunta do telespectador: existe o perigo de morrer durante uma sessão de hipnose? Olha, na verdade não tem o perigo, não existe esse perigo de morrer. Na verdade a pessoa também não está imune a morrer, né? A morte, né? Ela pode ter um piripaque ali dela e morrer. Mas não morrer por conta da hipnose. Da mesma maneira que o hipnotista pode morrer por alguma outra coisa e não da hipnose. A hipnose não mata ninguém, é extremamente saudável e pode ter certeza que você vai ver que é maravilhoso ter passado. Daqui a pouquinho a gente fala mais, porque o Max... Max, e aí, tá gostando? Demais. Tem coragem? Ó, isso é bom. Isso é bom pra lembrar as letras, né? Tipo, lembrar as letras de música fica fácil. Pois é, talvez possa te ajudar a hipnose. Cara, canta pra gente pro intervalo? Bora cantar. É isso aí. Mas muito bacana esse trabalho aí. Mexe com sentimento, emoção, né? Isso é bom demais. Segura assim, ó. Fazer um modão de viola, todo mundo gosta. Eu não caio do cavalo, nem do burro, nem do galho. Ganho dinheiro cantando, a viola é meu trabalho. No lugar onde tem seca, eu de sede lá não caio. Levanto de madrugada e bebo um pingo de orvalho. Chora, viola. Morena bonita, dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou cego. Modelo de agora é... Pode cantar junto comigo, toda a galera. Pessoal que tá assistindo aí, galera, vamos cantar um modão assim, ó. E nem permita as moças de hoje, eu não facilito. Sorta a voz, Band Mulher, vamos junto. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça. Verduras, legumes, frutas fresquinhas. O Rondon tem uma variedade espetacular no hortifruti. São dois dias especiais de feirão verde e muitas ofertas. Confere aí. Repolho verde, abóbora paulista verde ou cenoura, 78 centavos. Beterraba, 98 centavos. Cebola nacional, 1,98. Pernil, cocorico osso, 5,55. Paleta suína, cocorico osso, 5,15. Supermercados Rondon. Qualidade e muitas ofertas, é tudo de bom. Hortência Pinafi veste Rokudan Shalom. Setembro de ofertas Milazzo Fiat. Só este mês, estoque de seminovos em condições inigualáveis. Lote de veículos com 50% de entrada e saldo em 24 meses, com juros zero. Para veículos de 2016 a 2019, plano especial de financiamento, com a primeira parcela só para depois do carnaval. Aproveite! Na Milazzo Fiat, você pode! Milazzo Fiat. Você pode ajudar o Hospital Amaral Carvalho comprando o Hipersaúde e cedendo o direito de resgate. Eu acreditei e ganhei 200 mil no Hipersaúde. Ganhei um carro no Hipersaúde. Eu acreditei, ajudei o Hospital Amaral Carvalho e ganhei 700 mil no Hipersaúde. Aê! 20 giros de R$2.000. No primeiro, segundo e terceiro sorteio, um Fiat Mobi em cada. E no quarto sorteio, uma S10 cabine dupla. Isso mesmo, uma S10 pra você. Hipersaúde, ajude e concorra.
A primavera chega com muitas novidades nas farmácias da rede Biodrogas. Confira as melhores ofertas. Alicate de cutícula Mundial 522, só R$14,35. Neurotabs 90 cápsulas, leve 3, pague 2, só R$69,90. Ômega 3 Qualinutri 120 cápsulas, só R$19,99. Aparelho de glicemia Oncoplus, só R$45,90. Tira 50 unidades, só R$69,90. Compre também genéricos com os melhores preços. Acesse nosso site e encontre a Bio mais perto de você. Sua internet com ultra velocidade. StatNet. Adquira seu plano com ultra velocidade pagando muito menos. 100, 150 e 200 megas. StatNet. Conectando você com a ultra velocidade. Já estamos de volta, Charles. Tem uma pergunta de um telespectador. Corro o risco da hipnose ser usada para o mal? A hipnose é uma bruxaria? Não, não. Como eu falei no início do programa, a hipnose é um estado natural da mente. E se você está consciente o tempo inteiro, você vai se permitir um mal? Alguma sugestão ruim que alguém vem? É impossível. A sua mente só aceita o que você quer. E por você estar consciente, se alguém tentar fazer ou dar uma sugestão ruim que seja mal para você, você vai estar consciente. Você só vai fazer se você quiser. Então você tem todo o controle. É impossível. Perguntaram aqui se não é invenção e se não treinaram antes. Elas não treinaram antes porque eu vi, elas realmente passaram por um teste de hipnose, né? Exato. Se elas se hipnotizariam. Não. Fizemos um teste de suscetibilidade. Esse teste é justamente para ver quem vai em transe de uma forma mais rápida ou um pouquinho mais demorado. Mas todo mundo tem a hipnose. Nós não combinamos nada. Isso, se você que está assistindo aí quiser participar da experiência, é só ligar no telefone aí que nós fazemos hipnose, não tem problema. É muito bom, você vai gostar de participar e de sentir a hipnose. Nosso tempo está apertado, vamos fazer na Isabelle e vamos chamar a Lívia Araújo. A gente vai fazer nas duas, isso, né? Ao mesmo tempo. Por favor, Lívia. Vamos fazer algo agora um pouco mais voltado para a área da terapia, que é o quê? Fazer com que elas sintam algo bom, né? Através da mente inconsciente. Preparadas novamente? Sim. Então, olha aqui. Foca aqui na minha mão, respira fundo, fecha os olhos e dorme. Isso. Muito bem? Olha aqui no centro da minha mão, siga meus dedos, relaxe completamente. Isso. Muito bem. E a partir de agora, eu quero que vocês imaginem tudo que eu disser para vocês agora. E eu quero que você imagine um objetivo. Um objetivo que vocês têm para a vida. Algo que vocês buscam muito, há muito tempo. Eu quero que você imagine agora, alcançando esse objetivo. E imagine sentir como é estar alcançando esse objetivo. Sinta essa emoção, sinta essa alegria, essa felicidade tomando conta completamente do seu corpo, contagiando o seu corpo. Quanto mais você respira, mais você sente isso. Você sente uma confiança, uma felicidade tomando conta completamente do seu corpo. Vocês veem as pessoas te aplaudindo, te cumprimentando. Aquelas pessoas que não acreditavam em você, agora as veem você alcançando o seu objetivo. Elas te aplaudem também. Você sente uma tranquilidade, uma felicidade, uma garra muito forte. E sabe que pode alcançar todos os objetivos que você tem para a sua vida. Isso só depende de você. Só depende de você. E a partir de agora, eu quero que você abra suas mãos e feche elas com força. Feche elas com força agora. Isso, aperta. E tudo que você está sentindo agora é aumentado. Você sente toda essa felicidade, essa confiança ao apertar essas mãos agora. Aperta bem forte. 10 vezes mais. Isso. Abra a mão. Abre as mãos agora e fecha e sinta isso aumentando 10 vezes mais agora. Fecha as mãos e isso, sinta aumentar essa energia, essa força, essa confiança que vem dentro de você. E a partir de hoje, toda vez que você fizer esse movimento com as mãos, você vai sentir tudo que você está sentindo agora. A partir de hoje, todas as vezes que você fizer esse movimento de fechar as mãos, você vai sentir tudo isso que você está sentindo agora. Essa felicidade, essa confiança e essa alegria muito forte. 3, 2, 1, abre os olhos. Isso. Muito bem. Sentiram? Apertem as mãos agora. O que vocês sentem ao apertar as mãos? Confiança. Que bacana. Olha só a feição delas. Charles, obrigado. Obrigado. Nosso tempo é muito curto, infelizmente. Obrigado. Max, sempre se apresenta em bares, casas de shows, boates, rodeios, eventos corporativos, festas, aniversários, em tudo. Em tudo, Hortense, em tudo. Me encanta... Canta bastante, canta em eventos, festa de peão, festa, casamento, a gente faz bastante, casa de shows, né?
Então, vamos encerrar pra gente? Vamos encerrar. Queria aproveitar um minutinho e mandar um abraço pra galera, pro Jorge, meu parceiro Larusso, tamo junto, presente aí, que indicou a gente aqui através de vocês. Obrigado. Obrigada, viu? Eu que agradeço que mais uma vez. Gente. Obrigado vocês. Valeu demais. E já pensou, o ar-condicionado não quis e a gente suando, a TV no volume mais alto e a gente se amando. Obrigado, galera. Tamo junto. Tchau, obrigado. Parece um ano. Valeu, galera. Boa semana pra todo mundo. Tchau, obrigado. Max Belcari no Band Mulher. Band Mulher.